Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E a gente tá aqui de volta em Red Dead Redemption 2 pra hoje mostrar pra vocês aí algo que eu achei interessantíssimo aqui no jogo. Eu acho que é um easter egg, mas eu não sei ainda porque eu ainda não o descobri, tá? Eu achei uma casinha lá no meio do mato, pode ver que já tá marcado no meu mapa lá. Muito da esquisita, tá? E o que eu fiz, como eu achei, eu falei, deve ter alguma coisa aqui diferente. Então, eu não mexi nela, não fiz nada, não peguei nenhum item dentro dela. Eu só achei, parei aqui, voltei pro lugar que eu tava. Fui continuar meu jogo, né, fazer aqui as outras missões e tal. Mas eu falei, não, eu preciso gravar esse vídeo lá pro pessoal da Joinville Games, porque eu acho que alguma coisa vai ter aqui. É isso que a gente vai tentar descobrir agora. Então vamos lá, eu estou aqui, eu estou em Rhodes no momento, né. Estou aqui em Rhodes. E a casinha, ó, é lá na PQP, longe pra caramba. Pode ver, ela fica aqui, ó, perto do Emerald Station, aqui do Emerald Ranch, do rancho da Esmeralda. E ela fica aqui, ó, tá vendo, ó, tem esse lago aqui, ó. E daí essa casinha aqui, ó. Então o que a gente vai fazer é que a gente vai pra lá agora. Vamos dar um fast travel lá, né? Vamos andar de carruagem até lá. A gente vem aqui viajar e vai lá pro rancho Esmeralda. De novo, já falei isso aqui, eu acho. Mas por que que eles traduziram rancho e não traduziram Esmeralda? Seria bem mais legal, né? É o rancho Esmeralda do que o rancho Emerald. Não, é Esmeralda, né? Igual a cigana do Quasimodo, do Corcunda de Notre Dame. A cigana Esmeralda, muito bonita. Acho que é uma coisa palha de vários jogos que fazem esse tipo de tradução. Eles acabam não traduzindo. Tudo bem que aqui é nome, né? O rancho da família Emerald, certo, né? Mas se fosse pra traduzir tudo, né? Traduz pra rancho da família Esmeralda. Porque daí fica aparecendo o filme da Sessão da Tarde e tal. Eu acho mais legal, não sei. É a minha opinião, né? Mas vamos lá. A gente chegou aqui no rancho, agora a gente tem que ir lá pra, pra cabana, que é um pouquinho longe ainda. Então vamos dar uma cavalgada aqui. Enquanto a gente faz isso, vamos ver se a gente não encontra nenhum problema no caminho, né? Porque o que mais dá nesse jogo, como tudo é longe, né? Tudo é muito longe, você tá a cavalo, você não tem um carro ainda pra andar, então é bem devagar que você acaba indo de um lugar para o outro. Sempre acabam acontecendo. Não, eu não quero pular no cavalo do rapaz. Ele tem um belo bigode, né? Dá uma olhada ali, olha só. Inveja do bigode dele. Eu estou tentando deixar o meu crescer aqui no jogo, mas até agora não tive tanta sorte. Eu desculpa aí, deu uma batida no cavalo dele. mas tá difícil, o cavalo, o bigode do Arthur não cresce tão rápido assim. Mas, como eu estava falando, como tudo é longe, o que mais acontece é enquanto você está indo de um lugar para o outro, você acaba se ferrando, você acaba tomando tiro, acaba salvando alguém, alguém acaba pedindo sua ajuda. Ah, mas tá ali já a cabana, ó. Tá ali, ó, tá ali o riozinho. E a cabana já está aqui. Então foi até perto, achei que ia ser mais longe. Mas não, então estamos aqui. Ó, essa é a cabana, já mostrei pra vocês, né? E olha só que legal o que, ó. Olha o que tem aqui na entrada. Amarra o cavalo aí, querido. Vocês estão vendo ali, ó? Tem, ó, meu cavalo tá sujo, vou amarrar na árvore. Vai lá, Arthur. Amarra ele na árvore. Porra. Eu nunca tinha visto ele amarrar na árvore. Só jogou dentro da árvore. Tá bom, Alipe, fica aí. Mas olha aqui, ó, deixa eu ver se dá pra botar na... Vamos botar na câmera em primeira pessoa, só pra vocês darem uma olhada. Olha que legal. Aí, maravilha, não dá pra ver direito por causa do sol, tá ligado? Ah, então, peraí, eu já sei o que eu vou fazer. Vou fazer outra coisa. Não é na carga de cavalo, não. Ih, rapaz, sai de perto do cavalo. Vamos pegar eu errei de novo, é aqui. aqui, vamos pegar o binóculos. E agora sim. Olha ali. Deu na mesma. Aê, mano. Legal. O zoom. Acho que ele vai ajustar. Vamos ver. Ajusta! Não consegue ajustar? Não consegue. Mas é uma cabeça. Vocês viram ali? É uma cabeça encolhida, né? Sabe aquelas cabeças encolhidas que tem no... Acho que no... É cultura de índio dos Estados Unidos. Tem isso aí. Tem um monte de maluquice. Então você já viu que não é uma coisa muito boa, né? Quando a gente vai entrando aqui na cabana, você já começa a ver umas paradas, que coisa estranha, né? Aí quando você entra, olha só que bizarro. Um monte de cama e, tá vendo, ó? Esqueleto, gente morta, tudo esqueleto. Todos esqueletos assassinados, não sei, né? Mas todos esqueletos falecidos. E a gente tem aqui uma carta de cigarro que a gente vai roubar do morto.
Da hora, um cara tocando ali, ó, Hal Thorns, o cara tocando sanfona. Vamos guardar, porque ela é minha agora. O morto não tem uso pra carta, né? Então, beleza. Então a gente acaba chegando aqui. Vamos vasculhar a gaveta, porque eu sou bem tônico miraculoso. Olha, será que isso aqui tá bom ainda? Os caras viraram... Que quanto tempo deve estar aqui, né? E quando você vira, como é que fala? Quando você vira esqueleto, demora um tempinho, né? Mas tudo bem. E tá aqui, no centro de tudo, tem esse cara que eu achei o mais bizarro. Ele está com um manto e cheio de poção. Olha só, velho. Olha que lugar bizarro. Cheio de vela. Olha isso aqui. Meu, isso aqui, essa... Meu Deus do céu. Vasculhar chaminé. Opa, eu não tinha visto isso aqui, não. Vamos ver o que tem aqui dentro. Será que tem dinheiro aí? Ou vai ser um bicho? Eu achei ruim envelhecido de pirata. Pirata? Isso aqui era um pirata, será? Não, peraí, vamos ver. Tem uma carta aqui que eu não tinha pego ainda. Vamos ler a carta. A segunda hora sobre a meia-lua, pelo grande amor e graça do nosso salvador, Cucoaba. É, sabia que é um negócio meio de índio, viu? Falei, cara, Cucoaba é meio de índio, né? Viajante do tempo e das galáxias, nos despimos de nossas cascas corpóreas para que seu recipiente possa levar nossos espíritos ao reino prometido, para viver em paz e em poder até o segundo milésimo ano. Segundo milésimo ano? Tá bom, até os anos 2000, certo, né? É, isso aí. Quando voltaremos pelo novo prometido e adoraremos novamente no topo do Monte Shan, regozijamos sempre em seu amor. Que bizarro. E ele tá falando a segunda hora sobre a meia-lua. O que quer dizer? O que me faz suspeitar que é o seguinte, se eu ficar aqui até um certo horário, algo vai acontecer, não é? É, eu acho que é isso que a cartinha está indicando. E acho que é isso que a gente vai fazer. Como você faz pra fazer isso? É muito simples. Vamos vir aqui fora. E a gente vai dar aqui, ó. A gente vai ajoelhar. Ajoelha aí. Vai, ajoelha. E a gente vai ter que fazer um acampamento agora aqui. É, pra gente poder esperar até as 2 da manhã, né? Acho que é 2 da manhã que ele falou. Vai demorar um pouquinho. Porque ainda, como vocês podem ver, é cedo. Ah, eu diria ainda é cedo. Então aqui você pode cozinhar e tal, vocês já sabem, né? Vamos botar aqui, vamos dormir. 2 da manhã, puta merda. Ah não, tá, ali é quanto tempo eu vou dormir, né? Tá, mas não mostra o horário que eu... Puta, que horas são? Pera aí. Como é que eu faço pra ver que horas são? Eu acho que eu tenho... No mapa, não... aqui não mostra. Ah não, ali mostra. São 4, vamos ver, 8 horas, 8. Dá 4 mais 8, dá 12. Então ele vai dormir até meia-noite. Ah, então beleza. Então vamos dormir até meia-noite. E daí a gente fica esperando até as 2 da manhã aqui. Pra ver se vai acontecer alguma coisa. Ai, ai, ai. Vamos lá, vamos ver se é 2 horas. É meia-noite, beleza. Ih, rapaz, tá. Desmonta o acampamento, mas a gente vê o... onde que tá a cabana. Ele veio dormir num lugar longe pra caramba. Cadê a cabana? Meu caramba, olha onde que... Olha... Caraca, velho. Eu tava aqui, eu botei pra montar acampamento. Olha onde ele veio montar acampamento, cara. Ah, que besteira, jogo. Tá me ferrando assim, tá ligado? Tem que voltar correndo pra lá agora. Vambora, vambora ali. Zoado, eu não sabia disso não, eu achei que ele montava ali mesmo. Queria ser obrigado, Fortnite. Ninguém te interessa com você mais. Eu achei que, tipo, não achei que ia ter essa distância toda. O meu cavalo vai cair. Foi nada, não foi nada. Foi só um acidente. Desculpa ali, vambora. Vamos lá. Mas que porra isso aí, mano. Porra, zoado, hein. Longe pra caramba ainda. Tipo, se fosse perto ali, alguns passos, tudo bem, mas longe pra caramba. Vamos lá, pelo menos é, não é. Deu pra gente voltar rápido aqui aonde a gente tava. Vamos lá, relaxa aí, que horas são? Ih, vai demorar isso aqui, hein, galera. Então, ai, eu vou dar uma esperada aqui. Quando der perto das 2, eu volto aí com vocês. Porque senão, né, vocês vão ficar em agonia aqui esperando comigo. 2 horas depois. Bem, galera, voltamos aqui. Estamos perto das 2 já.
Pode ver ali, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Vai dar 2 horas já, faltar 5 minutos. Então vamos entrar na cabana aqui pra ver se acontece alguma coisa. Eita! A luz tá vindo lá de cima. Que porra é essa? Que porra é essa? Eu não consigo ver. Deixa eu botar em primeira pessoa. Não, quero botar em primeira pessoa. Oh! É o ET! Que massa! Será que vai me abduzir? Vai ter alguma missão extra, alguma coisa? Olha só, fica aí um UFO. Olha só que massa! Que da hora! Também não faz nada, ele só fica aqui. Aconteceu alguma coisa? Será que os bichos? Os bichos, os mortos? Não. Será que dá pra eu ver lá de fora? Ou só se eu entrar aqui na... Ah, dá pra eu ver lá de fora, ó. Olha lá, ó. Olha ele indo embora. Que massa! E aconteceu alguma coisa? Será que tem alguma coisa aqui dentro agora? Ou não? É só um easter egg mesmo, só... Não, acho que é só um easter egg mesmo. Tem nada aqui, né? Não dá pra vasculhar nada. O corpo não se mexe. É. Ah, mas é isso aí, valeu, né? Valeu, tá bom. É só uma piadinha aqui que o jogo faz com você. Então, os caras se mataram pra ser abduzidos por ETs. É isso que dá a entender dessa cabana maluca. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês gostaram desse vídeo de hoje. Aqui um easter egg curtinho aqui de Red Dead Redemption 2. Achei bem da hora, né? Bem, né? Não é muito, não tem muito pra gente fazer, mas é legal, parece um alien. Sempre tem easter egg de ET em todos os jogos, acho que desde o GTA Vice City, se eu não me engano, que tem easter egg de ET. No San Andreas eu lembro que tinha também, tem vários jogos da Rockstar, sempre tem um easter egg aí do ET. E aqui no Red Dead Redemption 2 não é diferente, né, cara? Até, se eu não me engano, a tribo aqui que eles estão, que eles se mataram e tal, tem alguma relação com o GTA V, tem alguma parada no GTA V. Que dá a entender que é a mesma tribo. Eu não tenho certeza, porque pelo que eu li ali, né, tem uma missão extra no GTA V, que é mais ou menos isso, os caras sobem no morro e tal, eles são tudo meio maluco, eles tudo gostam de um deus lá, que é tipo deus ET, uma parada assim, então é bem esquisito. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários aí o que vocês acharam. Deixem nos comentários aí também outros easter eggs que vocês querem ver aqui, que eu procure aqui no Red Dead Redemption 2 ou em qualquer outro jogo. E no mais, é isso aí. Eu vou ficando por aqui, por favor, não esqueça de deixar aquele monte de joinha aqui pra ajudar a gente na divulgação desse vídeo, também não esqueça aí de se inscrever no canal e acompanhar os outros vídeos e de seguir as nossas redes sociais pra você não perder nenhuma informação aqui da Joinville Games. Beleza? No mais, é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também beijo, ET!